negócio da Folha de São Paulo não é distribuição de exemplares de papel na casa de assinantes e nas bancas. É produzir informação de qualidade, não importa a plataforma em que essa informação vai ser consumida. Não há começo e fim no processo de fazer um jornal. É impossível você dizer onde ele começa e onde ele termina. O que dá para dizer sim, e eu acho que isso traduz o papel cada vez mais fundamental do jornal, é que a cada 24 horas ele faz uma pausa para respirar. Durante toda a madrugada tem uma equipe de jornalistas aqui atenta ao que está acontecendo no mundo nesse horário em que a maior parte das pessoas envolvidas no jornal e que consomem as informações do jornal está dormindo. De maneira que a primeira equipe que chega para trabalhar de manhã já chegue sabendo do que foi notícia no mundo, no país, no estado e na cidade naquela madrugada. Começam a preparar a pauta do jornal. E homenageado hoje, meu querido Zé Alencar. A paixão move o sujeito a sair da cama e ir atrás do furo, a tomar chuva, a ficar com um bloquinho na mão, atrás da autoridade, em busca de uma informação melhor. Para isso, há uma reunião às 9 da manhã. Essa reunião é refeita ao meio-dia já com os editores, é consolidada às 16h30, quando se define então o que vai para a primeira página. Jogo em São Paulo, Pacaembu lotado. E de chuva? Nada até agora. Aí depois você discute comigo no meu espelho. Tá. História do TCU. Ela ganha por ser alegadamente tetraneta do Tiradentes. A segurança do Kassab, ele agrediu um dos meninos que estava protestando. Quem é? Nossa, é boa essa foto. Tem Alencar aí? Tem. A partir do fim dessa reunião das 16h30, que é mais ou menos entre 17h30 e 18h, começa uma corrida contra o relógio para fazer esse produto aqui chegar à casa de milhares e milhares de pessoas. Ok, pode ir. Pode. Se vier 2 meias páginas, eu vou dar um toca. Estão mandando a manchete como 3S11. Enviada a última página do último caderno do jornal lá para o CTGF. Ok, então. Você tem que pensar que o jornal fechado aqui na Barão de Limeira 425 tem que chegar em poucas horas até Manaus, até Porto Alegre, até o Centro-Oeste, até vários lugares do Brasil. Seria o Brasil sem a existência da Folha? Acho que também seria um país pior, que não teria sabido do mensalão que o Tancredo tinha não era uma diverticulite, mas uma coisa mais grave, da fraude na concorrência da Ferrovia Norte-Sul, que é um furo do Jânio de Freitas. Tem, ela é o único jornal verdadeiramente nacional. Parte da sua circulação está na cidade de São Paulo, parte da sua circulação está na Grande São Paulo. Parte está no estado de São Paulo e uma parte importante está no país inteiro. O jornal hoje, ele tem que ser muito transparente, ele tem que lidar com uma sociedade diferente. Eu tenho capacidade hoje, muito rapidamente, de checar a informação dele, de ouvir contradições. Eu venho, faço o download da Folha, vou tomar um café e daí quando eu volto, já está aqui o jornal. Eu acho sensacional, principalmente pelo fato de não ter mais o papel, aquele papel grande, incômodo. Eu nasci em 1921. E eu, desde mocinha, o que eu não entendia, meu pai me explicava. Eu começo a ler a Folha pelo Caderno Poder, leio o Caderno Mundo, o Caderno Mercado. Eu comecei a ler a Folha nos anos 70. Naquela época, meu pai era farmacêutico e, entre um freguês e outro, lia a Folha para mim.
Hoje eu leio a Folha graças ao auxílio da internet e um programa de voz instalado em meu computador. As manhãs, às vezes, custam passar, que eu acordo muito cedo, então eu me apego a ele. O jornal que só agrada o seu leitor é um jornal sem personalidade. Não era complicado falar o que não gosta na Folha. Gosto das colunas da primeira página. Falta para a Folha uma cobertura maior na música popular brasileira. Música para valer. Não entendo como é que pode ter duas páginas de endereço de cinema e não ter páginas de crítica da cultura. E me identifico muito com a diversidade. Odeio quando sai gente morta. Isso eu não gosto. A Folha, ela tem mais anúncio do que texto. Não tem nada que eu odeio. Eu não odeio nada nem ninguém. Embora eu seja clérigo, eu gosto de artigos anticlericais. A coluna da Mônica Bergman, por eu achar que é um pouco elitista. Ah, eu gosto dos quadrinhos. Eu gosto da Ilustrada. Cotidiano. Página 3. Não é que eu odeio. Eu sinto uma falta de opção. É uma postura política um pouco nervosa. Eu odiei, aliás, a cobertura da Folha nas eleições. Eu já fiquei bravo com a Folha várias vezes. Eu fico bravo com a Folha semanalmente. Os papéis fundamentais de um bom jornal é de tirar o leitor da sua zona de conforto, seja a sua zona de conforto intelectual, seja a sua zona de conforto de convicções. O jornalista hoje, ele tem que um pouco descer desse pedestal, dessa báscula que ele se encontrava antes. E cá para nós, o lugar do jornalista não é no pedestal, é na rua, gastando sola de sapato e trazendo informação para o jornal. A busca pela informação, essa permanece independentemente de em que plataforma. Não importa, iPad, iPod, iPad, iPin. Que seja até numa bolinha de gude. A tecnologia sozinha não substitui alguém que mire a tecnologia para um lado, né? Uma das funções do jornal, acho que é justamente essa de organizar, de editar. Esmiuçar a notícia. Servir de uma espécie de praça para reunir as pessoas, para discutir. O problema é que às vezes o jornal não reflete a opinião pública, afinal, o que é a opinião pública, né? Os leitores cada vez mais querem participar. Não é só um objeto, é uma voz sempre presente com a qual dialogo. É um caminho de família, sabe? Assim, amor e ódio. As coisas que você ama não podem errar nunca, tem que ser perfeitas. Eu acho que é por isso que o leitor fica tão bravo. O jornal tem que agradar o leitor e muito. Não com notícias agradáveis, boazinhas, mas com notícias importantes, relevantes. Ele não é conduzido pelos leitores. Ele tem que ser, digamos assim, fiel aos leitores no sentido de divulgar a verdade. Ver, ouvir, ler e contar. Esse trabalho vai continuar existindo. Assim como as baratas não vai acabar nunca, sabe? Sobrevive à guerra atômica. A Folha é o maior jornal do país. Vão ter que acabar todos os jornais atrás dela para chegar até ela. Então, acho que sobrevive, sim, mais 90. Se o jornal se der ao trabalho de procurar a sua maneira de ser no tempo da internet, esse tempo continuará sendo também o tempo do jornal impresso. Essa relação de amor e ódio. Porque a verdade dói. Tem muita verdade que dói. Você quer transformar, transformar a partida. Hoje em dia, por que não vai gostar de São Paulo? Porque a Folha de São Paulo é difícil, mas ao contrário.